tem alguém aqui, ó, que já tá de olho no meu doce. A pessoa nem pisca ali atrás da câmera, mas eu vou provar primeiro com vocês. Oi, gente, eu sou o Wesley, esse aqui é o Receitas Que Amo, e hoje eu vou te ensinar a fazer um cuscuz de tapioca muito fácil e muito gostoso. Eu já ouvi chamarem essa receita de bolo de tapioca, mas eu conheci ela anos atrás como cuscuz e é assim que eu chamo. Eu já ouvi chamarem de pudim também de tapioca. Também já ouvi pudim de tapioca. Eu acho que eu já até comi como pudim de tapioca. Mas era a receita do cuscuz, né? Era igualzinho, e é muito fácil, né? E na verdade, cada um chama como quiser, né? Em casa, você pode chamar até de Alfredo, se quiser. Quando você fizer na sua casa, aí você decide o nome que você vai dar pra essa receita. E vamos começar o passo a passo, colocando em um recipiente 500 gramas de tapioca granulada. Essa tapioca aqui, gente, é a granulada, não é aquela que a gente usa pra fazer tapioca na frigideira. E sim, a receita só funciona com esse tipo de tapioca. Mas é bem facinho de encontrar. Geralmente eu compro na feira, mas eu já vi pra vender até em mercado, então é bem tranquilo de achar. No recipiente coloca também 100 gramas de coco ralado, pode ser coco fresco ou seco, uma xícara de açúcar e uma pitada de sal. Dá uma misturadinha. E adiciona 1 litro de leite integral quente. Agora mistura bem. Você vai perceber que os grãos da tapioca vão ficando mais macio e eles vão inchar. Agora deixa descansar por uns 10 minutos, que é pra tapioca absorver bem o leite, absorver bem o líquido e ficar mais macia. E aí depois desse tempo a gente vai dar mais uma misturada. E colocar 200 ml de leite de coco, uma lata de leite condensado e uma colher de chá de essência de baunilha. A baunilha é opcional, se não quiser, não coloca. Mistura mais uma vez. Transfere para uma forma untada com manteiga. A que eu estou usando aqui tem 22 centímetros de diâmetro, mas ficou bem justo. Então aí na sua casa, usa uma forma pelo menos com esse tamanho para maior. Espalha bem para a tapioca ficar compactada. Deixa esfriar completamente e agora leva para a geladeira por pelo menos 4 horas, que é para o nosso bolo, para o nosso cuscuz ficar bem geladinho e ele terminar de absorver os líquidos que a gente colocou na receita. Aproveita também, já deixa seu like aqui embaixo e se inscreve no canal se você ainda não for inscrito, que toda segunda, quarta e sexta tem receita nova por aqui. Indica para um amigo, gente. Vamos fazer. Manda esse vídeo para um amigo, isso. Manda esse vídeo para um amigo, indica essa receita aqui para alguém, que eu tenho certeza que você conhece alguém que vai gostar. Depois desse tempo eu vou desenformar e é bem fácil também. É só passar uma faca pelas laterais da forma. Vira a forma em um prato. E dá umas batidinhas no fundo para soltar. Para finalizar e decorar, eu vou colocar um pouco de leite condensado. E coco queimadinho. Se você assistiu esse vídeo até o final, deixa um comentário pra gente aqui embaixo escrito Tapicoco. Aproveita para assistir esses outros vídeos que estão aparecendo aqui do Aqui Que Foi, que você encrencou com a minha tag. É tapioca e coco a receita. Não, eu acho que... Gente, vocês estão vendo? Ele fica, ele persegue minhas tags. Você podia falar assim pras pessoas falarem qual que é o nome que elas dariam pra esse doce. Então tá, se você assistiu esse vídeo até o final, deixa um comentário pra gente aqui embaixo me dizendo como você vai chamar, como você chamaria essa receita. Se é bolo de tapioca, cuscuz de tapioca, pudim de tapioca, Haroldo, Alfredinho, enfim, o nome que você vai dar pra essa receita aí na sua casa. Toinho. Toinho, pode ser. Eu vou chamar de Toinho. Toinho é um bom nome.
Um beijo e até a próxima receita. Tchau, gente.